Sabe onde que eu vou te levar? Uhum. Não, onde? Eu esqueci. Vou te levar no parquinho. Cadê a outra sandália, moça? Vai. Mas você tá sem bateria. Não, eu sei que tem que pôr força. Pedala. Força, meu amigo. Você deu? É que aqui é subida. Ó, Vai. acabou a festa. Olha aqui. Vai, pedala, forte. Certinho. Aprendeu, gente. Então ela só rodando pra trás agora. Tá começando a aprender agora, né, na realidade. Vixe, você cai assim, não. Inventa moda não, você tá aprendendo ainda. Nós estamos chegando no parquinho. Vai. Primeira vez na praça de bicicleta. Dentro de casa ela já tá correndo bastante. Primeira vez que tá vindo na praça. Aqui com a mamãe. Vai lá, por lá, pra mim poder te gravar.